Porque eu não comecei mais uma parte de vídeo e eu falei lá na bora boiar na partida. A gente fomos, não conseguimos. Aí bora tentar chamar um amigo nosso que vê se alguém tá online. Galera, vou puxar uma personalizada. Espera, personalizada? Uma personalizada. Gente, máximo jogadores, mentira. Ah, galera, entrei com uma personalizada. O que tá dizendo? Tem lança-granada. Tem lança. Aí, galera, puxando uma personalizada. Vou ver se fala, meu parceiro. Puxando personalizada. Eu sei que eu vou morrer rápido, né? Porque eu sou um bot. Instalei ontem, galera, Free Fire. Por isso que eu tô pata. Prata, bronze, sei lá, nível 7. É da pobre, não quer. Ele vai cair na pica, eu vou cair pro chinhoque. Pera aí, meu parceiro. Tendo que me acostumar aqui com emulador celular. P90. Tentei matar um cara no paraquedas aqui, mas não deu certo. Tem que estar concentrado aqui, galera. Já que o meu amigo tá. Ixi. Ó, fala, vem comigo. Galera, bora camperar aqui na personalizada.
Peraí que eu vou pausar o vídeo aqui rapidão. Esqueci de morrer. Um tiro deu um tapa. Meus aqui. Essa outra aqui, galera. Oi, o Renato. Ou uma sala versus duas. Não. Vou duas aleatórias. Não funciona. Fala, meu parceiro. Tá me ouvindo? Ei, mano. Cinco demora para entrar. Ei, tá que tá bugado? Foi isso, galera.
Aí, galera, matei um de pistola. Eita, que meu ping. Meu celular tá travando, galera. Eita, preula. É muito nego aqui. Ah, galera, o meu celular fica travando, é, mano.